Tá vendo essa mulher aqui do meu lado? Essa mulher aqui, ó. Tá vendo ela? Pois é. Ela é o tipo de mulher que não precisa se prostituir aqui no TikTok para ganhar seguidor. Ela é o tipo de mulher que tem essência, tem princípios, tem caráter. Tu nunca vai ver essa mulher aqui, ó, fazendo vídeo vulgar, sabe? Porque por mais que ela tenha pouco seguidor, ela não perde o valor dela. Ela não perde os princípios dela. Ela não se vende, não se prostitui. Então essa mulher aqui tem muito mais conteúdo do que muitas mulheres aí no TikTok que ficam se vendendo por causa de like, curtida, compartilhamento. Essa mulher aqui, ó, é um mulherão da porra. Sabe por quê? Porque é uma mulher que se respeita, se valoriza e, acima de tudo, se ama e não se vende. Então respeita essa mulher aqui, que essa mulher aqui é uma mulher que deve ser levada a sério, porque é uma mulher que tem princípios, caráter e, acima de tudo, ética. Então respeite essa mulher.